Antes de prosseguir com esse vídeo, eu quero lembrar você que hoje tem a inauguração da nova loja Espaço Rubro Negro, às 14 horas, a partir das 14 horas, tem charanga rubro negra, vai ser super legal, né? É um outlet da Espaço Rubro Negro no Aerotown, na Barra, na Ayrton Senna, tá? É, cara, fantástico, vou dar uma passada por lá. Antes eu vou também na festa da Business Promotora, né? Um ano aí com a gente, né, com o Paparazzo Rubro Negro, eles que tiveram camarote aí no Maracanã, sortearam tantas vezes para vocês, né, a Business. Conheça a Business, a gente vai colocar aí o arroba na descrição, vai lá, segue eles. Fala galera, saudações rubro-negras, isso aqui é Flamengo, muito bem-vindos ao canal Paparazzo Rubro Negro. Você que está chegando aí, se inscreve no canal, aciona a notificação, o sininho, deixa aquele like maroto no vídeo e sai fora, Kia. Sai fora, eu tô falando sai fora pro Kia. O Kia que eu tô falando não é a Kia Motors, não. Não é a empresa, a montadora de carro, não. A gente tá falando do Kia Jorabichan, né? E seus amigos que estavam lá no Maracanã, perto de mim, inclusive, né? Tinham chineses também por lá, né? Será que era pra ver de perto o Bruno Henrique? Bem, ainda bem que o Bruno Henrique não entrou na partida, né? O empresário do Bruno Henrique estava lá, falou sobre algumas coisas, a gente vai estar falando aqui agora também. Vamos falar do Everton Ribeiro, renovação encaminhada. Tem notícias boas, tem notícias ruins, vamos falar de Gabigol, essa fofocada que eu acho um absurdo, se o cara não quis falar, né, ficar essa fofocada, né, amiga, né, botar entre aspas, amiga de Gabigol, passando notícia para portal de fofoca. Então a gente vai falar sobre tudo isso aqui. Então vamos de notícia boa, enquanto vocês acompanham aí o último treino aberto, né, aberto para a imprensa do Flamengo no Brasileirão 2019. Depois disso só para o Mundial, tá? Quem já tá com saudade aí, comenta. Então, a gente tá mostrando para vocês as imagens do treino que a gente pôde gravar ontem, mas a gente vai estar passando para vocês aqui as principais informações sobre o Flamengo, né? O empresário do Everton Ribeiro, né, o Robson Ferreira, trabalha com ele há 14 anos, falou que desde junho já estamos encaminhados, né, com a cúpula executiva do futebol do Flamengo, a estrutura e o formato da renovação do Everton Ribeiro, tá? Então está acertado uma extensão, né, já ficou acertado uma extensão contratual, a princípio até 2023 e reajuste salarial. Questão de tempo assinar. Vocês devem se recordar que a gente trouxe em primeira mão essa informação aqui no canal, que estava tudo certo, que o Everton Ribeiro ia renovar o seu contrato com o Flamengo e que era só questão de tempo, mais próximo do final do ano. E aí depois a gente inclusive fez essa pergunta para o Marcos Braz no Ninho do Urubu e ele confirmou que estava tudo muito bem, né, encaminhado. Depois o próprio Everton Ribeiro falou: sabemos que estamos fazendo grandes jogos e vivendo um grande momento, alcançando recordes, mas não pensamos muito nisso, procuramos olhar jogo a jogo e tudo mais. E aí ele falou: a renovação está sendo tratada e andando bem, já já teremos novidade. Então essa foi a declaração dele na época, né? Ele que chegou em 2017, né, no Flamengo, e a gente sabe que hoje é uma das peças fundamentais do elenco. Uma outra notícia também muito legal é que a revista Exame soltou uma matéria falando sobre o Flamengo e que o Flamengo valeria na bolsa, né, estimado assim mais ou menos, entre 2,5 a 3 bilhões, né? A dívida do clube caiu para menos de 400 milhões. O Flamengo, que antes tinha uma receita de 200 milhões anuais, já subiu para 900 a 1 bilhão, e o Flamengo estaria, né, com um valor estimado aí de mercado de 3 bilhões. Essa foi a informação aí da revista Exame. Vamos falar aqui do Diego Costa, vamos falar também, né, de outras situações aí como o Bruno Henrique, mas eu queria falar para vocês que apesar, né, do nosso amigo lá, o Gustavo Henrique, dando choque, trouxe a informação do Flamengo fazendo uma proposta de 2 milhões e pouco, né, 2 milhões e 200 mensal pelo Jorge Jesus. A gente tinha falado para vocês que o Flamengo deveria subir o salário do Jorge Jesus. E essa informação do Gustavo Henrique, eu não tenho essa informação, tá? Parabéns aí pra ele, conseguiu essa informação. Eu não tenho essa informação confirmada. Somos amigos, as pessoas têm informações diferentes e ele deve ter a informação dele lá e eu respeito. A informação que chega
é que o Jorge Jesus recusou, tá? Isso é mais um sinal de que ele deve ficar no Flamengo. A gente já tinha falado aqui que ele ia permanecer, ia cumprir o contrato dele. Então, o Flamengo deve, sim, estender o contrato do Jorge Jesus, aumentar o salário dele, né? Para 26 milhões anuais. Porém, a informação que a gente tem aqui é apenas que ele recusou proposta da Inglaterra. A gente conversou com amigos do Jorge Jesus e eles todos eram taxativos na hora de falar que ele não gosta de jogar em países de língua inglesa, de línguas que ele não domina, né? Que ele prefere português, né? De Portugal, Brasil, Espanha. Então, a informação é que ele teria negado agora, né, uma proposta do Everton, né, da Premier League, né? E aí, no caso, eles tinham sofrido uma derrota, uma goleada para o Liverpool, né, de 5-2, e o técnico foi demitido e tudo mais, e procuraram o Jorge Jesus, né, essa informação vindo lá de fora, e o Jorge Jesus não aceitou a proposta do Everton. E não é só o Jorge Jesus e o Gabigol que preocupam, né, a questão da permanência e tudo mais. Tem mais jogadores do Flamengo, o Arão, o pessoal tá falando que tem clubes interessados em vários lugares do mundo, e o Bruno Henrique também, né? 34 gols na temporada, treinou normalmente ontem, vocês estão vendo ele aí nas imagens, toda hora aparecendo aí, treinou normalmente ontem, assim como o Pablo Mari, o Rodrigo Caio, e, cara, tem muitos jogadores aí que despertam o interesse do mercado chinês, Estados Unidos, Europa. E o agente do Bruno Henrique, o Denis Ricardo, tava acompanhando a partida contra o Avaí no camarote. Eu tava ali perto, eu vi tudo. Ele tava com os empresários também, o Giuliano Bertolucci e aquele Kia, que a gente tá falando aí, o Kia, que não é a montadora de carro. Kia, Jorá, bichão. Olha, você acompanhando ali o Bruno Henrique ali na imagem, o Pablo Mari. O Kia Jorá Bichan, né? Aquele lá do Corinthians, aquele que se mete em várias situações aí de jogador, eles estavam acompanhados aí de investidores chineses, né? E os caras estavam lá, eu vi esses chineses lá no camarote, próximos até ali do Rodolfo Landim, tá? Próximos ali do camarote do Flamengo. E acabou que o Bruno Henrique não jogou, já devia estar programado deles virem acompanhar esse jogo. Eles foram ao Maracanã, ainda bem que o Bruno Henrique não jogou, embora eles já devam ter todos os vídeos necessários para avaliar alguma coisa do Bruno Henrique. Mas ele não jogou, aquele problema na coxa, né? Então ele não foi pro jogo. E ele tem um cara que está com 34 gols, partidas maravilhosas pelo Flamengo, um ano fantástico, para mim o principal jogador do elenco, né? Ao lado de Arrascaeta, Everton Ribeiro e Gabigol. E o Flamengo que soltou 27 milhões para contratar ele do Santos, né? Tem a multa de 30 milhões de euros. O Marcos Braz já falou que não solta por menos que a multa, mas aquela coisa que fala, mas acaba que tem toda uma negociação, cerca de 140 milhões de reais, mas o Flamengo tem que segurar o Bruno Henrique, gente. Tem que segurar. É um cara importantíssimo pro nosso elenco, né? Pro nosso Flamengo. O Denis Ricardo comentou que encontrou realmente com eles, com o Bertolucci e o Jorá Bichan, né? Mas disse que foi casualmente. É inevitável que um jogador que atingiu o patamar do Bruno Henrique desperte interesse, mas até agora não recebemos nada do futebol chinês. Uma outra coisa que ele falou é sobre a viagem lá para a Europa, né? Que ele retornou há poucos dias aí da Europa. O agente falou o seguinte: tive bons contatos e boas conversas sobre o Bruno na Europa, né? Mas não revelou o local que ele foi, o roteiro da viagem. E foi perguntado assim sobre a questão do Bruno Henrique deixar o Flamengo depois do Mundial, se tinha alguma chance, ele falou: o que importa é o jogador estar feliz. Tudo tem que ser analisado. Então, gente, eu sinceramente torço para que o Bruno Henrique fique pelo menos mais um ano aí no Flamengo. Depois a gente torce por mais um, por mais outro. Mas ele falou pra gente, inclusive, né, que ele tinha que por ele ficava eternamente no Flamengo. Eu tenho medo dessa declaração, né? É aquela declaração também do Cuéllar. Agora vamos acompanhar mais um trecho, né, da entrevista do Jordan de Arrascaeta, nosso gringo bom de bola, né? Porque nessa parte aqui ele fala sobre a timidez, sobre Thiago Neves,
sobre o Cruzeiro, né, que ele tá na torcida lá pelos amigos e não tem... Até o problema dele na saída lá, mas ele não tem nenhuma birra com o Cruzeiro, ele torce para que o Cruzeiro não caia. Ele falou sobre muitas coisas aí interessantes e vou deixar com vocês aí mais esse trecho da entrevista com o Arrascaeta. E a gente tá aqui, né, com um cara que... Eu sou fã, né? Sempre fui. Desde quando ele jogava no Cruzeiro, eu tava acompanhando a carreira do Arrascaeta. Arrascaeta, prazer, cara. Muito obrigado por estar aqui com a gente, pra gente poder bater esse papo. E eu queria já começar contigo, né? Te perguntando quem é o Jordan de Arrascaeta. Obrigado pelo convite. Cara, muito tranquilo, humilde. Tento fazer meu trabalho da melhor forma e sempre tentando ajudar meus companheiros. Arrasca, pode chamar de Arrasca, não? Pode, tranquilo. A galera toda chama de Arrasca. Eu tô aqui, tem muita pergunta, cara, muita coisa bacana, mas a gente vai tentar matar rapidinho. Como é que foi o seu começo e quem te descobriu? Como é que foi esse processo? Eu jogava no interior do Uruguai, aí tem uns caras que deu uma possibilidade para ir a treinar no time, na base do Defensor Sporting lá no Montevideo. E foi como que ano isso, mais ou menos? Foi ano 2010, por aí, mais ou menos. Aí te levaram lá para a base? Me levaram para a base do Defensor Sporting lá em Montevideo. E aí fiquei nesse time. E lá, vamos começar falando lá do Uruguai. No Uruguai, quando criança, quem era o seu maior ídolo? Riquelme. Era um cara que eu gostava muito da forma que ele jogava, como ele tratava a bola, e também peguei aquela passagem quando o Ronaldinho chegou no Barcelona, também esse cara era incrível o que fazia. E lá no Uruguai, na seleção uruguaia, você tinha alguém que você... Sim, ele era um dos principais que te falei, mas da seleção, o que eu mais gostava nesse momento era sempre de Forlán. Forlán, aí galera, Forlán. Então, vamos saber o seguinte, aqui, né, no Flamengo, eu até vou entrar nesse tema da questão da timidez. Você já falou que é a parte mais humana, né, quando o Thiago Neves falou da sua timidez, ele estava falando do seu lado mesmo, você é um cara tímido no dia a dia, o lado humano. Você já falou até pro Benja. Mas eu queria te perguntar o seguinte, você é tímido ou não é tímido? Porque a gente vê que você ontem que puxou a dancinha. Quem que faz essa dancinha? Quem que faz ali que cria aquela dancinha, por exemplo? A gente, vários jogos já vem fazendo. Então, cara, não sei, depende do que falarem de timidez, né? Só acho que eu sou um pouco mais reservado com as pessoas que não conheço, mas meus amigos sou totalmente liberado. Então, a timidez fica do lado. Mas aqui no CT, quem é que organiza? Como é que vocês fazem pra... Aquela dança tava muito... Bem feitinha, combinada, né? Como é que é feito isso? Não, é que quase sempre puxa essa dancinha o Gabi, mas ele tinha ficado um pouquinho para trás, então você tava eu lá na frente e puxei. Já sabia mais ou menos como fazer. Já, a galera já estava instruída. Todo mundo já estava meio programado. Você continua tímido com um heptacampeonato brasileiro e uma Libertadores agora? Como eu falei, amigo, com meus amigos, com meus companheiros, sou um cara normal, brinco muito com a galera aqui também e dentro do campo também, quando tem que chegar um companheiro, quando tem que dar uma entrada. A timidez, não sei se chama timidez, ou sou um pouco mais calmo, mais quieto, mais tranquilo com as pessoas que eu não tenho muita intimidade e não conheço muito, sou um cara mais reservado. E o Thiago Neves é um grande amigo seu? Como eu queria até ver, como você está se sentindo nesse momento com todo o problema lá com o Cruzeiro, apesar da forma que você saiu de lá, eu acredito que você tem um carinho até pelos amigos que você tem lá e a própria amizade com o Thiago Neves, que falou dessa questão da timidez. Você está preocupado com tudo que está acontecendo lá? Você conversa com ele? Com certeza, amigo. Em cada time que você passa, você deixa amigo, colega que pega um carinho muito grande, o sutileiro também, que é um cara que me levava muito bem. Então é uma situação delicada, uma situação muito, muito difícil, que a gente que é jogador tem que saber lidar com isso. E é uma situação muito preocupante para ele, então tomara que ele possa sair nesse jogo dessa situação difícil
e torço muito por ele, porque são caras do bem, conheço muitos caras de lá, que falo. O Thiago está vivendo um momento difícil na carreira dele, então comigo ele sempre foi muito educado, sempre se portou muito bem e tem me ajudado muito. E eu desejo tudo de bom para os caras que são do bem e que me trataram sempre bem. Quem é o seu melhor amigo lá no Cruzeiro? É, a galera que eu me levava muito bem, quando estava Romero, Cabral, quando estava Guanchope Ávila também, que éramos todos os gringos, Edilson, o Egídio, Thiago Neves, Dedé, a maioria dos caras que eu tenho muito carinho por eles. Então fica aí, ó, a torcida dele para que tudo dê certo ainda nessa última rodada. E uma atitude muito honrada, né? Digna aí do Arrascaeta, ele torcendo pelos companheiros, pelo time da torcida que o recebeu sempre muito bem lá em Minas, o Cruzeiro, apesar da forma que ele saiu, da forma que ele foi atacado pelos torcedores, ele torcendo, né, pelo Cruzeiro para que saia dessa, nessa última rodada aí do Campeonato Brasileiro. A gente vai falar sobre algumas outras situações, muito chateado aí com um youtuber aí que atacou o Flamengo, querendo se meter aqui falando o negócio da família das vítimas aí. Eu acho que não tem que se meter, se mete lá com o seu time, né? A verdade é essa. E vamos falar aqui agora do Diego Costa, porque a gente teve aí o empresário do jogador falando, né, que o Armando Silva falando que o futebol é imprevisível, mas não acredito muito no caso dele fechar uma negociação com o Flamengo, né, não para este ano. Então ele falou à revista Época que não acredita na vinda do Diego Costa para o Flamengo ainda este ano. Sobre a situação aí do Diego Costa, ele falou o seguinte, né, para a revista, que aos 31 anos o jogador tem contrato até 2021 com o Atlético de Madrid, rendimentos acima da realidade brasileira. Seu salário gira em torno de 10 milhões de euros por ano, né, praticamente o triplo do que recebe o Gabigol. Então, cara, sinceridade, seria uma excelente opção se ele tivesse bem. O jogador também tem se contundido muito, né? Eu traria o Cavani, né, gente? A gente tem falado sobre isso. O próprio Arrascaeta, ontem, a gente publicou ele torcendo e falando que o Cavani seria bem-vindo, que ele sabe que está sendo ventilado esse nome do Cavani. Eu acho que o Cavani caía melhor nesse momento no Flamengo. Falar aqui agora sobre questão aí de cotas, né, de transmissão, de jogos, tem um ranking aí que foi publicado dos jogos que foram transmitidos em TV aberta e o Flamengo não lidera essa cota. Eu vou explicar por quê. O Atlético Paranaense, com 18 jogos, ganhou 17,23 milhões da Rede Globo. O Palmeiras ficou em segundo, em 13 jogos, ganhou 12,44 milhões. Em terceiro vem Flamengo, Corinthians, com 12 jogos, com 11,48 milhões. E o Cruzeiro e o Fluminense, com 11 jogos, ganhando aí 10,53 milhões, tá? Por que disso? O Atlético Paranaense não assinou contrato para o Premier. Então, é aí que o Flamengo e os outros clubes ganham, né? Nesse contrato da assinatura do pay-per-view. Eles não assinaram. Então, eles têm mais jogos transmitidos também em TV aberta. E aí o valor não chega nem perto daquilo que se recebe, né, com os jogos do Premier. Então é isso, galera. Se inscreve aí no canal, aciona a notificação do sininho, deixa aquele like maroto no vídeo. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Valeu, obrigado!